De casta. Você veio analisar as permutações corais agarradas em nossas embarcações que descobrimos recentemente? Ah, não. Estou procurando uma mulher chamada Rini. Sim, bem. Esse assunto, infelizmente, a minha autoridade é nula. Não posso te ajudar. O filho dela está preocupado. Por favor, não me asfixie! O que está fazendo? Eu gosto de humanos. Eu gostava de Rini. Pobre Alcon. Mas vão me matar se me ouvirem falando com você. Me diga onde ela está, ou eu corto você! Eu já disse que eu não sei de nada! Vai ter um contato meu não muito longe daqui. Mas cuidado, tem uma armadilha para você. Você deixou a de casta muito brava! Obrigada. Por favor, não conte a Poseidon! Você tem compaixão de casta. Talvez só você seja capaz de acalmar a tempestade que se forma entre humanos e isso. A capitã do porto estava certa. Estão esperando por mim. Bom, eu não quero decepcionar. Então, o Necessário sequestrou Rini. Vou achar ele. Alcon deve estar se perguntando onde estou. Vou até ele.